carnaval no Capo aqui em Jardim Piranha, verdadeiro sucesso. Agora, nesse momento, mestre do carnaval no Capo. Olha só, além de David, fazem a festa para você. Além de Wallace, Arraias, Douglas, Pegador e muito mais. Nesta terça-feira, olha só, aliás, segunda-feira, encerra a rodada. E mais, Júnior Bahia é 2. E na terça-feira, aqui no Capo, na banda Grafite, André Luve, Arrocharme, fazendo uma festa para você. É a TV União, no Carnaval do Cap, em Jardim de Piranhas. Vem para cá! Carnaval do Cap, aqui em Jardim de Piranhas. Vem para cá, você também, participar com a gente. Galera do Bloco, galerada filhinha, com o Bloco de Jardim, qual é o seu nome? Meu nome é Thiago, um dos presentes da galera da Vilinha. Um dos maiores blocos do Jardim de Piranhas. Um dos maiores blocos do Jardim de Piranhas. Galera da Vilinha. Thiago, e aí, o que é o Carnaval do Cap em Jardim pra você? Aqui realiza o maior carnaval do RN. Valeu, e o pessoal do bloco sempre participando aí, né? Todos estamos aqui participando. No maior carnaval do RN. Cap, Atlético Clube Piranha.